O meu nome é Sinoê, eu tenho 34 anos, sou de Blumenau, Santa Catarina, e essa é a minha esposa. Thalita Maitê da Silva, de Blumenau, tenho 29 anos. Já tinha um bom tempo na minha vida que eu andava desanimado com a falta de amor que existe no mundo, a falta de respeito que existe entre as pessoas, e isso começou a me impulsionar para outras coisas. Andar na contramão do que a gente vive lá fora. Nos momentos em que minha vida era muito complicada e eu já estava a ponto de desistir de tudo, eu morava numa praia, se chama Itapema, ali em Santa Catarina. As coisas na minha vida não davam mais certo. E eu me sentei diante do mar e eu falei: Jesus, tu sabes que eu só quero viver amor. Tão simples. Se tu me mandar um amor, tu me tens. Deu 2 meses e eu conheci minha esposa. Eu sempre frisei muito, na frase: encontrai a verdade vos libertará. Na minha busca, eu tinha muita preocupação com a minha alma. Eu pensava na minha alma, sabe? Eu não achava nada interessante, tanto quanto essa vida que não se comenta. Eu buscava conforme eu podia. Os meus passos foram conduzidos e eu encontrei, o trabalho do seu Trigueirinho, e aquele conhecimento preencheu muito meu espírito, a minha alma. As dúvidas foram cessando. E então fiz uma ponte até o trabalho da Divina Madre e conheci as mensagens diárias do Cristo. E foi quando eu tive certeza de que eu estava em bom caminho. Eu comecei estudando a consciência crística através de um blog na internet. Depois a minha esposa me mostrou o site do seu Trigueirinho, que é da comunidade Figueira. E aí ali a gente começou a se aprofundar mais na consciência crística, nessa compreensão maior da alma, do espírito, como ele fala. No primeiro dia eu fiquei do lado da minha esposa e falei, fiquei pensando comigo, assim, eu vou fazer tudo que ela faz para não fazer ela passar vergonha, né? E me sentei lá e comecei a ouvir as pessoas orarem. A energia que tinha lá era tão maravilhosa que de repente tu entra no fluxo e tu começa a rezar e parece que tu já rezava desde criança, assim, é uma energia muito forte, inexplicável. Quando eu vi, eu estava rezando de olhos fechados, sem ler o papelzinho, junto com todo mundo. E quando eu vi no telão as 750 que faltavam, eu comecei a ficar triste, porque já estava acabando. Eu não queria que acabasse mesmo. Ainda comentei para minha esposa: meu, se a gente pudesse ficar aqui o resto da vida dentro desse lugar, eu ficava. Foram os 2 dias mais maravilhosos da minha vida. E aí eu comecei a pensar: o que que tem a ver? Eu nunca tinha vindo nesse lugar. Comecei a rezar faz 2 meses, sabe? Minha vida andava de cabeça para baixo. Ontem Jesus virou ela de perna para cima. E aí, de repente, eu tô aqui, sabe? O que que ele quer comigo? E ver aqueles dois seres na minha frente fazendo aquilo, eu fiquei perguntando: meu Deus, Jesus, o que tu me pedires eu faço? Porque tu sabes que eu sou fiel. Eu fui fiel a muitas coisas erradas na minha vida. E agora tu me tens inteiro. Eu vi o olharzinho dele, o olharzinho que dizia, em humildade, assim, agradecia, porque eu acompanho a vida dele, sei da história dele. Então foi como simbolizando uma redenção, uma liberação.
Foi uma confirmação de que Ele tem ouvido as nossas preces, que Ele está presente na nossa vida e que Ele quer que a gente siga os passos dEle. Eu entendi ali que Ele lavou a minha alma, todas as feridas, porque ali ficou determinado que eu não devo mais olhar para trás, só para frente. Depois daquele momento, eu sinto que Ele está comigo realmente todo dia. É preciso caminhar com Ele. E quando a gente decide caminhar com Ele, andar na verdade, a gente vai aprendendo cada dia mais e vai se fortalecendo cada vez mais na confiança da união com o divino e a alma que se aproxima. E o coração vibra. A gente procurou, na presença do Cristo, fortalecer a nossa união. E num gesto simbólico, a gente resolveu trocar as nossas alianças e nos casar na frente do Cristo, para que a presença dEle abençoe o nosso relacionamento. Esses dias ela leu uma mensagem do Castíssimo Coração de São José, que eu nunca tinha prestado atenção. Até falei pra ela que uma vez, quando eu era criança, eu fui fazer uma peça teatral e eu tinha que negar a casa pra José e Maria. E eu não queria fazer aquilo, porque Jesus era bom e a minha mãe não, meu filho, era só brincadeirinha, mas eu não queria fazer aquilo. Enfim, aí veio o São José. Aí, esses dias eu fui ler umas mensagens dele e ele... conduz. É preto no branco, como dizem. Tem meio termo, né? Porque, digamos, a Mãe Maria, ela é uma mamãe, né? Mais querida, mais tranquila. Jesus é o irmão mais velho, digamos assim. Tipo, ai, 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 olha o que eu tô te ensinando, tu não tá fazendo. E o São José é o pai. É referência. Não tem. É assim que tu deves fazer. Então, eu falei pra ela... se me der a oportunidade, você ser o São José Castíssimo. É o que eu pretendo. A gente conversa muito a respeito disso. É lógico que no mundo que a gente vive hoje, os casais tendem a dar uma friccionada, uma discutida, alguma coisa assim. Mas como a gente já vê o mundo de uma forma completamente diferente, a gente tem Jesus dentro da nossa casa, a gente tem a Mãe Maria. Agora... José entrando para conhecer isso e aprofundar isso, para realmente ter uma família, não uma desordem camuflada de família, uma família distinta. Os nossos olhos não conseguem ver, mas quem tem coração consegue sentir. Se abre ele de verdade, sente. E para mim é mais que claro que Ele estava lá, com toda a sua maravilha de ser, incompreensível para nós, né? Eu sinto que Ele quer todos. E eu me sinto pequenininha. Só que eu faço o que eu posso, faço o que está ao meu alcance. Eu tento levar para quem pode estar aberto a aceitar, com cuidado e respeito, né? Porque tem que aceitar e tem que esperar o momento de cada um, né? Cada um tem o seu tempo, mas é inevitável esse encontro. Passam-se muitas vidas, mas é inevitável o encontro. Eu só posso dizer assim que as pessoas deveriam procurar mais o amor. Porque o amor é a abertura para Jesus entrar em ti. Se tu não tiver amor no coração, dificilmente algo vai mudar. Porque a nossa mente prende a gente em bobagens. E o nosso coração sempre liberta. Por isso que a gente ama. A gente foi feito para amar. E isso ficou claro para mim.